Ah, boa noite. Estamos de volta com a última edição de hoje do Repórter NBR e as notícias do governo federal. A vacina contra a influenza, a velha e conhecida gripe, ajuda a reduzir os gastos com internações nos hospitais causados pelas complicações da doença, além de deixar a população protegida contra o vírus. A campanha nacional de vacinação 2018 vai até 1 de junho e até agora mais de 11 milhões de pessoas já se vacinaram. Com o inverno chegando, Eliana já sabe, é hora de tomar a vacina contra a gripe. Eu venho todos os anos me vacinar porque eu acho que é, a prevenção é a melhor coisa que a gente pode fazer, é, não que não tenha uma gripe, um resfriado, mas é, sempre é, com menos consequências. E Eliane está certa. A campanha de vacinação contra a gripe do Ministério da Saúde já começou. Postos de saúde de todo o país receberam 60 milhões de doses da imunização. Além dos idosos, a vacina deve ser tomada por gestantes, mulheres que tiveram filhos há menos de 45 dias, crianças entre seis meses e menores de 5 anos, trabalhadores de saúde, professores, povos indígenas, pessoas em privação de liberdade, funcionários do sistema prisional, além de pessoas com doenças crônicas. A vacina previne os riscos de complicação de uma gripe, que podem levar a uma internação ou até mesmo a morte. A meta é imunizar mais de 54 milhões de pessoas até o fim da campanha, em 1 de junho. Essa é uma vacinação extremamente importante porque ela vai permitir que a população, principalmente aqueles grupos de risco né, para quem a vacina está destinada, é, é, tenha, sejam prevenidas contra essa doença, que é uma doença que na maioria das vezes tem uma evolução benigna, mas que nesses grupos de risco ela pode se agravar, pode levar à hospitalização e inclusive até o óbito. E mesmo com a vigésima edição da campanha de vacinação contra a gripe, muitas pessoas ainda têm dúvidas sobre a vacina. A imunização deve ser reforçada todos os anos. Vale lembrar que a vacina é segura, não causa gripe. E nem representa riscos para a saúde de quem a recebe. A vacina é muito segura, nela né? não é uma vacina com vírus vivo, ela é feita com fragmentos de vírus, então ela não vai provocar a doença, nela né? vai estimular o sistema imunológico das pessoas a produzir anticorpo. As reações que ela, ela pode dar são reações muito leves, em torno de 20% das pessoas que tomam a vacina têm dor, têm vermelhidão no local ah, da, que toma a vacina, mas isso é, é, é um Sintoma que logo desaparece. Né? Ah, os sintomas mais, assim como febre, mal-estar, são mais raros. cento da população poderá ter isso. Segundo o Ministério da Saúde, mais de 11 milhões de pessoas já se vacinaram. E são os idosos quem mais estão procurando os postos de saúde. Cerca de 6 milhões de pessoas com mais de 60 anos já se imunizaram contra a gripe. Na nossa cidade, né, quando a gente pega uma gripe, fica mais difícil curar. Né? É uma primeira infecçãozinha. Então, ela, o organismo cria resistência, e quando ela, ela tenta agarrar a gente, a gente já tem defesa. A Receita Federal abre amanhã a consulta ao lote residual de restituição do imposto de renda pessoa física do mês de maio. O lote contempla declarações referentes aos exercícios de 2008 a 2017 que deixaram a malha fina. O crédito bancário será realizado no próximo dia 15. Os detalhes estão em receita.fazenda.gov.br ou então pelo Receita Fone no número 146. E as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio (Enem) 2018 estão abertas até o dia 18 de maio. Entre as novidades deste ano estão os 30 minutos a mais de duração nas provas de ciências da natureza e matemática. A expectativa do Ministério da Educação é de 7 milhões e 500 mil inscrições para o exame. Um sonho que nasceu em um momento difícil. Há dois anos, a mãe de Lara foi diagnosticada com um tumor no cérebro. Foram meses de tratamento no hospital, o que despertou na jovem a vontade de ser médica. Ela ficou no hospital de base, e é um hospital público. E aí eu sempre via pessoas bem humildes e os médicos cuidando muito bem deles, e eu fiquei encantada. Então, eu, meu sonho é fazer medicina, ainda mais trabalhar num hospital público. Para que este sonho se realize, ela chega a estudar até 14 horas por dia, rotina de estudos que também faz parte da vida de Felipe. Assim como Lara, ele quer entrar na faculdade de medicina. É um dos cursos mais concorridos e você precisa se esforçar, precisa, é, você concorre em mais alto nível do que a maioria dos outros cursos, então você precisa de, uma, de um tempo e de um esforço um pouco maior. E essa dedicação toda tem motivo, o Enem. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio vão até o dia 18 de maio e os estudantes já se preparam para garantir uma vaga na universidade. Para se inscrever, é preciso acessar a página do participante na internet. No processo de inscrição, o candidato precisa inserir CPF, data de nascimento, o município onde vai fazer a prova e a opção de língua estrangeira. É preciso preencher também o questionário com informações socioeconômicas e informar a necessidade de atendimento especializado. A taxa é de R$ 82,00 e deve ser paga até o dia 23 de maio. Nas últimas cinco edições, foi registrado um prejuízo de quase um bilhão de reais por causa da ausência nos exames. Por isso, os alunos que pediram isenção do pagamento no ano passado, mas não compareceram às provas, tiveram que justificar a ausência para garantir o benefício novamente. Mais de 3 milhões e 300 mil candidatos foram beneficiados com a gratuidade. Para o Ministério da Educação, essa ação ajuda a Diminuir o desperdício de dinheiro. Nós imprimimos prova, contratamos as milhas do correio, contratamos o local de aplicação, os fiscais, a operação reversa, os corretores, enfim, há todo um empenho para que tudo ocorra bem. Isso é gasto público. O que nós queremos é zelar por esse gasto, mas volto a repetir: não há intenção de fazer economia. O que nós queremos é que o gasto seja justo e devidamente monitorado. Quem pediu a isenção de taxa. Também precisa fazer a inscrição, mas o processo é simplificado. Para evitar fraude, a segurança também será reforçada. Já estivemos com a direção da Polícia Federal é, para que eles nos ajudem, contribuem constantemente, sempre com aspectos de melhoria, desde a descrição, inclusive de, de equipamentos, por exemplo, para de, detecção de ponto eletrônico é, que vai ser aprimorado, a colocação e qual a descrição do bom equipamento para detectores de metais e assim por diante. Entre outros processos, que vai desde o acompanhamento é, de transporte, logística, da gráfica, a Polícia Federal acompanha todas as etapas é, com o Ministério, com o INEP. As provas do Enem vão ser nos dias 4 e 11 de novembro. Este ano, os candidatos terão mais tempo para fazer a prova de matemática, ciências da natureza e suas tecnologias. Em vez de 4 horas e meia, serão 5 horas. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.